ande na minha presença, ande na minha presença, ande, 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 ei, adora. Ande, ande, ande. Eu quero trabalhar na tua vida, filha minha. Eu quero agir na tua vida. Deixa eu ser teu Deus. Deixa eu ser teu Pai. Deixa eu entrar. Deixa eu. Feche os olhos. O Espírito Santo vai abraçar pessoas agora. E esse abraço vai ser um abraço de pessoas que não vão suportar. Cadê a tia Camara? Deus quer que você entre no fogo. Não é tempo de ficar longe do fogo. Posso falar? Não é tempo mais de argumentos, é tempo de você se envolver com o fogo. Yeah! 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 Imaceara e a ceia. Então vocês clamaram a mim, virão orar a mim. Senhor, eu, Senhor, ouvirei. E vocês me procuraram e me acharam. Quem procura dele, você acha ele. Aonde ele está, pastor? Aonde ele está? Ele está dentro de você, a essência. Para quebrar as cadeias, precisamos mais de Deus. Tiago capítulo 4, versículo 7. Portanto, igreja do Senhor, sujeitai-vos a Deus, resisti ao diabo. Sujeite, sujeite, sujeite a minha presença. Sujeite a minha glória, sujeite a minha paternidade, sujeite o meu amor, sujeite a minha direção. Aí o diabo vai fugir de vós, aí o inimigo vai embora, mas é necessário com a igreja, sujeite a ele. Não fique procurando a igreja perfeita. Seja a igreja. Ei, chamar Lúrica, Suridei, Maramá. Lamparina não se apaga, lamparina acendeia no meio das trevas. Se vi as barreiras, uma coisa eu peço: gritai, gritai, porque quando você grita, você está se aproximando de Deus, sujeitando a Deus, buscando a Deus, clamando a Deus. Quando você, meu amado, busca Ele, aí você tem que resistir,
O inimigo vai vir com pratos, o inimigo vai vir com tanta coisa, mas Deus fala: resiste, resiste. Vou falar: rejeita o homossexualismo. Não é tempo mais. Você procura a felicidade em outros lugares, mas eu sou a felicidade, a vida eterna. Ninguém vai te preencher, somente Ele. Somente eu vou te preencher, somente eu que vou te compreender, somente eu que vou te ajudar, somente eu que vou tirar do fundo do buraco, somente eu que vou te abraçar, somente eu que vou reconhecer você como filha, somente eu. Resiste o diabo e ele fugirá de vós. Não adianta olhar mais para o mundo, você não é do mundo. Eu quero ouvir a voz da minha noiva, a noiva que clama, a noiva que não tem medo das barreiras. Faça como Paulo e Silas, eles adoraram na prisão. Nada parou o adorador. Não foi diabo, não foi pombagira, não foi as pedras, não foi a calúnia. Paulo e Silas adorou. Cadê a igreja que adorava? A igreja vem para o culto, mas não sente a minha presença. É porque o coração está duro. Eu estou aqui disponível para liberar unção neste lugar. Mas você não faz seu papel de igreja. Você não faz seu papel de igreja. Eu estou aqui. Não tem barreira, não tem pecado, não tem mentira. Você prefere murmurar. Você prefere desistir. Você prefere o suicídio espiritual. Mas Paulo e Silas não, eles preferiram adorar. Vou falar que Deus está me mostrando: se não tiver paixão, vou tirar. Eu não permitirei, assim diz o Senhor, que dance na minha presença fora do meu altar. Tenho visto vossos pensamentos, Nerai, Shakandou, Senai. Tenho visto teu andar, Ribiondefai. Tenho visto teu falar, Rialcomai. E eu nasci mais. Não se agrado. Não dance na minha presença de qualquer maneira, porque eu vou tocar. Não importa que seja criança, adulto ou adolescente, eu sou. Eu vou liberar uma unção profética sobre sua vida. Eu estou liberando o que vocês não imaginam. Eu estou agora nele, Arayashai, liberando neste glória a cura de Kashai, a libertação levante rimana, a unção de Andekondefou, dons espirituais chamarai de fai, lechinarai candolcia. Estou liberando hoje uma nova unção sobre esta igreja. Estou liberando hoje o fogo do Espírito Santo em cada um de vós. E para saber que eu sou
eu estou agora liberando este fogo. Levante suas mãos para o céu, porque Deus está liberando fogo neste lugar. Deus está liberando línguas repartidas. Deus está liberando hoje uma unção profética nesta igreja. Todo diabo, toda pomba gira, todo serpilintra, todo tranca-rua, todo enxucaveira vai cair por terra nesta noite. Levanta as mãos para os céus e dê um minuto de glória. Vai, vai. Meu Deus. Meu Deus.